Tá vendo aquele buraco ali? É o caminho de todos. Nós não somos nada. Não somos ninguém. Somos pó. Somos cinza. E a única coisa que restou dali de dentro daquele buraco foi esse resto mortais. Ei, deixa eu dizer uma coisa pra você. Tudo passa. O dinheiro vai ficar. A casa vai ficar. As joias caras vai ficar. A roupa de grife vai ficar. Ei, deixa eu dizer uma coisa pra você. O que adianta a ganância? O que adianta a prepotência? O egoísmo? O eu? Ei, se tudo vai ficar, somos pó e pro pó vamos tornar. É por esse motivo que eu estou aqui para dizer para você, meu querido e minha querida, ame mais, cuide mais, zele mais, diga que ame enquanto está com vida, diga que vai cuidar de alguém enquanto está com vida, porque depois que desce a sepultura, não tem mais volta. Ei, você, deixe legado sobre essa terra. O que as pessoas vão lembrar de você? Tu entendeu? Tu é inteligente.